o K-Club recebeu o Aberto da Irlanda, principal torneio internacional da semana. Ídolos do passado, como o irlandês Patrick Hannington, marcaram presença no torneio. O inglês Luke Donald, capitão europeu da Ryder Cup, também estava lá, jogando ao lado das estrelas de seu time. Uma delas era o dinamarquês Thomas Bjorn, de 52 anos, tentando mostrar serviço para justificar sua escalação na equipe da Ryder Cup da Europa. O norte-irlandês Rory McIlroy, número 2 do mundo e destaque do time da Europa, também estava lá como um dos favoritos ao título. Mas quem saiu na frente foi o indiano Shubhankar Sharma, que jogou 65 tacadas, 7 abaixo do par, para terminar uma à frente de 5 jogadores empatados em segundo. Sharma manteve a liderança no segundo dia, ao jogar 66 tacadas e somar 13 abaixo do par em 36 buracos. O indiano jogou 28 tacadas na segunda metade do campo, mostrando um bom preparo para enfrentar o dia abafado que incomodou a todos. Só que agora o indiano dividia a posição com o inglês Jordan Smith, que embocou 7 birdies em seus primeiros 11 buracos do segundo dia. Smith, que chegou a ser líder isolado durante a rodada, teve que fazer esse birdie no 18 para jogar 65 e dividir a liderança do Aberto da Irlanda. Rory McIlroy fez esse eagle no 16, mas devolveu 2 tacadas no 17 para jogar 70 e chegar à metade do torneio, 8 atrás dos líderes. Sábado, houve uma reviravolta no placar, com o alemão Rory Long, número 252 do mundo, assumindo a liderança isolada do Aberto da Irlanda para a volta final. Long jogou 70 para somar 13 abaixo e abrir uma tacada de vantagem sobre seus adversários mais famosos. Quem mais se aproximou dele foi Jordan Smith, que jogou 73, uma acima, para terminar o dia em segundo com 12 abaixo. Mas os dois tinham agora McIlroy, ganhador de 4 majors e deste torneio em 2016, voltando a mostrar seu melhor golfe para se colocar em posição de lutar pelo título. McIlroy jogou 66 para somar 11 abaixo e ficar a 2 tacadas do líder e apenas uma atrás de Smith. O indiano Sharma não teve a mesma sorte. Jogou 75, 3 acima, e caiu para o quarto lugar com 10 abaixo, empatado com mais 5 jogadores. Rory McIlroy abriu a volta de domingo com um birdie e foi logo colocando pressão nos líderes do Aberto da Irlanda. Com mais esse birdie no buraco 4, feito após essa excelente saída de banca, McIlroy parecia caminhar para mais um título do torneio. Mas o número 2 do mundo colocou tudo a perder ao jogar a bola na água em 3 buracos diferentes. Marcou 74, sua pior volta da semana, e caiu para o 16º lugar. A torcida local teve que se contentar com Shane Lowry, que jogou seu terceiro 68 da semana para empatar em terceiro com 12 abaixo. O alemão Rory Long, líder da véspera, alternou bogeys e birdies para jogar 72, somar 13 abaixo e ter que se contentar com o segundo lugar. Mas os melhores jogadores do mundo tiveram que se render ao talento do sueco Vincent Norman, de apenas 25 anos. Com apenas 14 torneios jogados no Tour Europeu, Norman atacou as bandeiras para jogar 65, 7 abaixo e melhor resultado do dia. Foram 7 birdies numa volta sem erro, para ser líder na sede com 14 abaixo do par.
mas Norman ainda teve que aguardar mais um pouco até os demais terminarem e ter sua vitória confirmada. Norman venceu com 274 tacadas, 14 abaixo e apenas uma à frente de Long. Quatro jogadores empataram com 12 abaixo e mais 5 com 11 abaixo. Um total de 9 golfistas separados por apenas uma tacada no topo do placar.